Tenta isso nessa daria de também, mano. Caça o que por isso estava zoado. Aquele peruca de Amílcar. Né? Não está cumprimentado, mano, se longe. Aí, amor, que usa? Ah, mas está direto. Aleli, bem-vindo à conversa, nesse espaço especial de Centro Cultural de Cabo Verde. Pela primeira vez. E, vergonhosamente, é a primeira vez que não sabem ali. Jorge Almeida. Jorge Almeida, mais conhecido para Jorge Almeida. Exato, Jorge. Né? Antes de começar, boa como músico, você está propondo um desafio de não começar aquele podcast ali de uma forma diferente, de uma forma musical. Coisa que bate, não fosse um desafio de. Tipo, a mim, imagina, a mim nunca tem nenhum intro de minha podcast. Uhum. Quem sabe ainda purifica aquele. Exatamente, não te vejo pela agora. Ok, então agora. Não, imagina. Okay. Bem-vindos a mais um episódio de Conversa com Carlos Andrade. Hoje nós temos ali um convidado especial, um músico incrível na nossa cultura, Jorge Almeida. Meu nome é Jorge Almeida, guitarrista, amante da música, xadrezista, basquetebolista, muitosistas, que não te bem descobri nessa entrevista. Bem-vindo. Como é que você está? Está direto. Não sei qual também. Provavelmente um de que as introduções mais incríveis que já me fosse. Não, de facto, é um de que as introduções mais incríveis que já teve naquele programa ali, naquele conversa, naquele podcast ali. Por isso, muito obrigado. Eu. Incrível. Obrigado, músico obrigado. Incrível, né? Você toca a sua guitarra? Olha, declarar que toca a sua guitarra. Yeah. Na papel? Na papel é a sua guitarra. Mas me tem afinidade com baixo, com instrumento de percussão, como gosta de eu. Mas, assim, como é um gajo que te seguiu aquela cena de dizer o que é que boé, né? Não o que é que talvez vou fazer mais ou menos. Também é guitarrista, né? Que é lá que nos conhecer. Pois que já estou a fazer um jeitinho, mas nunca pode assumir que não te fazes, eu até. E está vendo talvez de uma exigência que me tem com o para morrer para o flama, uma boa um guitarrista, claro, durante o tempo, para o assumir o cabeça como um profissional. Mas para assumir como profissional nesse mundo de arte ou de música, ele é um caminho grande, Botelho. É um caminho onde é que eu tenho que atravessar várias pontes até vou te chamar bom de profissional. Yeah. Né? Não só daquele questão de ganhar dinheiro com ele, mas aquela questão mais profunda, mais filosófica de ser um profissional da música. Uhum. Né? Coisa que você falou, que esses três pontos que você falou, bom um profissional. A primeira já não há de dizer, né? Que é dinheiro. O que é que me ganha dinheiro que ele. Segundo, ele em estilo de vida, certo? Que me toca que é o profissional nas áreas, nas partes, sim, é essencial. Uhum. E estilo de vida como assim? Ou seja, me vive um estilo musical, de músico, digamos assim. 24 horas músico. Ah, certo? Traduzido o quê? Acorda, tipo, ouve música, música, pesquisa, música, estuda. Estudar. É mesmo quando nunca tenho instrumento na mão, me tenta trabalhar. Né? Na minha mente, mané, que me testou de arranjos. Que eu mesmo estou a comer um bocadinho, trono um bocadinho. Acho que todo artista tem um bocadinho de paranoia. Sim, um bocadinho, um parafuso a menos. Acho que é uns três, o que é? Vou poder eu te amo na rua, de mão assim, né? Fazer uma composição e mesmo que te importa o que é que pessoas estão a. Imagina, eu linho muito tênue, está a falar, eu, que ele é duro, que ele é um grande gênio. Exatamente. Se na rua está a tocar piano invisível. Não, ele é gênio, mano. Que ele é incrível, ele é um grande. Yeah. E que o terceiro ponto é entrega. Yeah. Entrega no sentido de tudo que os pontos críticos, né? Pontualidade, assiduidade. Na responsabilidade, por isso, e muito respeito para aquela área que é tão sensível que é arte, né? Uhum. Acho que aquele é aqui que os três pontos. Não, é incrível, é incrível. Já não consumi essa ficha para um X lição de coisa que é parte de ser um artista. Bom, artista, ó, que não está hoje para Cabo Verde, não está hoje, é sempre artista como aquele lead, como aquele cantor que está na frente de palco. Mas tem muitas camadas que está atrás, que está fazendo aquele show contigo, que às vezes cada tem aquele reconhecimento
que talvez ele mereceva, pelo menos para o público, mas a música, sabe, mestre, na fim, está falando, obrigado, X, obrigado, baterista X, mas das íntimas pessoas também que conhecem, para morrer, que sabe a dificuldade que é de estar em palma, morrer simplesmente está sair, sabe. Se eu gosto de fazer uma coisa, me pedi uma coisa, vou improvisar, eu gosto de fazer música, mas dá um bocadinho mais de boa, de talvez, só para pessoas terem uma noção de coisas que já vou fazer, que talvez as que sabia. Que é para ter um ponto de sensação, eu falei, ok, aquela pessoa ali, quem só fala, quem só ouve aquele podcast ali. Responde, mais marcante na minha carreira, olha, primeiro disco com gravar, foi de um gajo que já tive ali, que é minha irmã, de peito e de alma, que é Hilário Silva. Então, que lá começar, digamos assim, como um grande feito, um grande marco na minha vida foi ter feito Boas Palavras, mas Hilário Silva, uma viagem, ele confiar em mim, mesmo que na altura tinha músicos muito mais capazes, mas dá-me aquela oportunidade de ser parte desse disco, então que lá foi um início, né? Uhum. Que pronto, eu aproveito já dizendo que é o único gajo, né? O único artista que fazia uma música para mim, né? E que o nome daquela música é George. Então, para mim, lá é um ponto que não te, que me te pegar para começar. Não, antes de continuar, só para me falar assim para a Mori. Hilário, curiosamente, foi convidado anterior desse podcast. Gravava ele há mais tempo, mas sabendo coincide com o Bolta ser a seguir a Hilário. E houve tio pessoas que pedindo para a Mori, Hilário esteve no podcast e fala tão direito de boa, com respeito e uma amizade genuína de sabe, mas aquela pessoa está lá, tipo de pessoa que está falando coisas na rosto, sem medo, de magoou, nível de amizade que mostra Manhos tem, foi teu comentário na coisa, e pessoas ficam a falar, eu gosto, não creio George, não creio esse George que nunca conche, ou pessoas já conche, outros que conche, fala, não creio hoje aquele George ali para morrer, e Laro fala tão direito dele, portanto, yeah, foi uma coisa fixe. É que a minha Hilário é almas gêmeas musicais e de irmandade, não é? Então ele sempre como minha irmãozinha, né? Como estou a tudo o que é potencial que aquele rapaz te trazer desde mais de 10 anos atrás, e tudo te dá na cabeça de dizer, moço, vou é mais do que aquele que vou te fazer agora, vou te correr atrás daquilo que está lá dentro, que eu vou acomodar naquilo que te presente, que é uma coisa passageira. Vou ter que baspiar aquele potencial dentro de mim. Então, por isso que talvez ele dizer que foi um bocado duro a ele, né? Tem como nunca citar um outro nome que também que foi um marco na minha vida, que sou no Medino de Santiago. Ele agora está a fazer aquele papel que mim está a fazer, Mailar. Ele é meu irmão mais velho. A sério? Sim. Você tem uma boa amizade? Nos irmãos mesmo, há 10 anos, não estou a fazer 10 anos de irmandade, no novembro das anos ali. Não é? E que eu não te falar de um artista que mesmo acreditar na mim de uma forma e que dá-me gás para continuar. Né? Não conchê na praia, de uma forma bem esporádica, digamos assim. Que ali encontramos na porta de ensaio, né? na praia. Na porta de ensaio? Sim, não estava num ensaio que era para Tarrafal. Então estava lá na porta, tranquilo. Ele chegar, ele passar em mim, ele entrar. Depois ele voltar para trás, ele dizer, bom dia. Dizer, mano, é tudo direito, é tudo direito. Ele dizer, mano, é que é bom nome. Dizer, minha nome é Jorge. Ele dizer, uá, é nome de minha pai. Ele dizer, ah, não tem uma coisa em comum, mas ele que sabia que mesmo estava a tocar com ele. Eu sabia, quando ele entrar, pôs um entrão pegando instrumento, começar a tocar uma música de seu, Cabuchora. Cabuchora, Cabuchora. Exato. E que as primeiras notas que me dá foi exato a gravação. O que te malteu a atenção, porque me tive o cuidado de baixar aquele. E lá, man, no Bapta Rafa, não fazer aquele trabalho, na Bina, que a minha, ele dizia, man, tu vais ser o meu mano, tu vais ser o meu guitarrista. Desde lá, não te junto nessa caminhada, a fazer coisas, já não fazer tanta coisa, tanto trabalho. Tudo, discos, modo Mundo Novo, a música Mundo Novo, na Crioula, na Badiu. Então, nós não temos parceria de irmandade, né?
Por isso que me está a dizer que ele é aquele... A oportunidade está a aparecer de uma forma tão espontânea, mas às vezes é que é tão espontâneo como o Bobo Tacha, mesmo espontâneo. Para morrer para o sábado, está a falar o quê? É a aleatoriedade, é a entropia de vida, mas se você tivesse aquele talento, se você tivesse aquela preparação, aquela disciplina de falar, não sabe a job, mesmo que não estava a ensaio, mesmo que está preparado para ensaio. Depois ainda estou andando a praticar o ensaio. Daquela cena extra para morrer, botar destaca, você, independentemente de tudo, você tem que estar destaca para poder ser, para poder ser reconhecido como um grande músico, na qualquer área, você. Então aquilo é interessante de hoje. É, vou tocar num ponto, que é o ponto, é que a oportunidade que te chamou para o telefone para dizer que ele te está a chegar, ele te bate, vou te abrir ou vou te preparar ou não. Pois é. Então, aquela cena ali que onde que lema a minha vida, estou de preparado. Não interessa. É por isso que minha música ela é uma coisa, como te dizer, ela é 100%. Quando me tiver ali, quando não começasse a brincar, me estava 100%. É que é menos do que isso é. Estás todo na palco de um coliseu, é sempre, ou seja, aquele palco de coliseu e ligrem assim é exatamente igual a nível do que me te bem entregar. Isso está vendo de uma ideia de uma pessoa que gosta de perder? Não. Não? É, não. Muito competitivo. Não, mine... Ah, espera. Pronto. Sim, aquela que sabe. Calma. Na música, não. Te garantir que não. Porque música... Nem a ver, é uma forma de expressão. Eu mostro um beli Carlos um dizer assim: Carlos, vou me ter falar um bezinho mais grave. Vou te espiar-me dentro de casa e se me badiu que vou é, vou te dizer, doido. Porquê? Porque ele é uma forma de expressão. E música é uma forma de expressão. Automaticamente ele pode ter classificação do melhor ou. Porque ele é bom interior. Vou te expor quando vou para um instrumento. E moda, vou te despito de novo, primeira vez com pessoa. Vou ter aquela vergonha, né? Vou ter aquela coisa, mas é bom interior. Às vezes, pessoas podem achar meio uma coisa injusto, mas é apenas. Você chega, é muito. Por hoje, uma pessoa está apanhando um extintor, está põe na exposição e está a falar milhões. Mó que aquele extintor, ou um urinol, que já esqueci o nome daquele artista que põe um urinol na exposição, está vale tanto ou está a ser tão famoso. Para morrer, mim pode fazer aquele urinol um pouco lá. É subjetivo também, você checa. Então é difícil, vou falar, yeah, para morrer que boa, aquela música ele é melhor que ele, para morrer com o Zego, para morrer com o Zego, você entende? Para morrer é uma coisa que tem nada igual. Se tivesse uma coisa, imagina, nossa corrida de carro, que ele chega primeiro, que é que ganha? Mas na música é diferente, também uns caminhos diferentes, você. Modo música, principalmente música, é um convívio. Yeah. Música em si é o que te trabalha só, até. Música, vou fazer música, vou ter que, de certa forma, conjugar coisas. Um nota, mas aquele outro, para lhe dar ali. Um nota, mas aquele outro, para lhe dar um acorde. Aquele acorde, mas aquele outro acorde ali, para lhe dar uma harmonia. Até. Então, a música própria tem xinope. Que ele não é algo de competitividade, né? nem que bom mesmo, né? Que tem essa, porque ele não é um desporto. Tá? Ele é uma intimidade, ele é intimidade, íntimo. Ora, vou poder balão, por exemplo, dou um exemplo assim, vou poder balão um banda de jazz de Berkeley, que é quando gorote, tudo enquanto, depois gajo lhe se formar, vou sentar lá, boca até tem uma reação. Vou dizer, moço, mas estranho para frente. Vou te sair. Naquela mesma saída que vou dar, numa ruinha à direita, boto-te a um rapaz de tocar, né? Uma música que tem aquele lado que falha a nota. Mas aquele sentimento tão grande é que te pôr para parar, yeah. Te espiar. Te dizer, moço, mas o que é isso? As coisas te bater, mas vês ter lágrimas de sair por causa de que isto hoje nota que ele está lá de fazer, que aquele sentimento que ele pô. Tem músicas incríveis que, às vezes, música acompanhar com aquele instrumento, acompanhar com aquele voz, tem música que realmente tapou o cabelo, está levanta de corpo. Yeah, realmente é incrível. É nojo de vibração. Tá? Yeah. Então, quando boto vi, por exemplo, músicas de Cabo Verde, boa como um cabo-verdiano, ele te dobe no vidro, ele que te
nesse aquele momento é boa história. O Miri Lobo com o Dani Santos está da tristeza, B. Muita flor. Agora ele costuma chorar naquela música ali. Esse é o momento só que você está frente àquele artista, botou aquela música, botou aquele power, você está falando assim, mas é um vivência incrível, é uma coisa incrível, está parecendo uma coisa transcendente. Mas só é, para amor, está parecendo música, você está vibra na boa. E você está falando, não tem que estar, para amor, quem quer sair mais para aquelas coisas ali. Mas tem um elemento atrás disso. Tem um elemento que é muito importante, é que depois os cabelos te arrepiar, é que depois o coração te acelerar ou acalmar, é que depois as lágrimas te sei que é verdade. Que é verdade naquela música, mas é quando tu vi que as palavras, quando tu vi aquela melodia que é tocada com verdade, que tem nada de falso na ele, ele te bate na boca. Mas ele te bate na boca e diz, mano, e verdade é uma coisa, sabe? Mas é quando eu vi um tamop, ou na de um tamabo, e aquela coisa é verdade, ele te bate na boca. Eu disse, espera, man, o que aconteceu, man? E música é que lá. Música com verdade. Hoje em dia eu tenho um projeto que, para mim, é um de que já... O maior orgulho de mim, como tem, que é Mamãe Andrade, né, que não estou a fazer um projeto. Que é ponto 3. Que é ponto 3. Que é ponto 3, exatamente, logo na sequência. Sim, na sequência. Que é Mayra Andrade, né? Para já, antes de falar de Mayra, como que começa a nossa parceria, como que nos conhece, como que chega na boa? Certamente está falando que chega na boa, né? Vou poder chegar nele também. Minha Mayra não conhece na Cabo Verde. Num primeira instância, foi um só conhecer, não é? Que depois não tive uma separação, não é? Depois não reencontro ali na Portugal, num peça de teatro que se chama Pantera, que é uma peça em homenagem a Orlando Pantera. E não fiz aquela peça durante um ano e meio. Então, calma, peça... Um ano. Sim, peça de teatro. Ah é? Não se fazia teatro em uns dois? Sim. Assim foi o maior desafio da minha vida até agora, é de entrar numa peça de teatro com castings e tudo, de cantar, desde cantar, tocar, aquela era que é o óbvio, né? De dançar e de acting, né? De fazer atuação com falas, com personagens. Por exemplo, era um personagem que nunca estava saído de palco. Ui. Então, toda a transformação que tinha que ser era na cara. Por exemplo, para quem estou a pôr aquela cena já mudar, tinha que ser na expressão de cara. Às vezes em quando, um roupinho ali, um roupinho lá. Mas o mais era na expressão de cara. Né? Foi onde eu compreendi muito mais sobre mim. Botei naquela peça, ensinamos sobre mim. Coisas como dizer, então, essa coisa de existir em mim, né? Já não se trabalhava na Cal Verde ou foi só conche mesmo? Só conche. Só conche. Depois no nível trabalha, não na música, mas na peça de teatro. Exato. Onde eu não tinha um momento só mesmo a ele de música. Me era tipo a consciência musical e ela estava só te interpretar. Então que tem um tempo, que tem um, ela podia fazer o que é que ele quisesse e me tocar, né? Estava acompanhando aquela coisa, mas também não tinha direito de fazer o que é que me quisesse. Então tinha que choques. Tudo vez que tinha choques, minha mamãe estava saindo a dizer as coisas que correm direito. O diretor está dizendo, magnífico, pá! Incrível! Incrível! Sublime! Exatamente! E nós já está dizendo, mas, tudo vez quando está correndo os direitos, não sei, pô, hoje foi sem mim. O diretor está dizendo, não, hoje só que estava lá. Então foi da lá que, no 2022, ele te chamou para fazer esse projeto Reencanto, que era só quatro. Não, mesmo coisas. 2020. Foi peça? 2021 foi para a minha muito boa na data, ele me lixou de uma data. Em 2022 ele chamou-me para 4 concertos. Mas boca de toia que a chamada, não era? Tipo, ele te chamou-me, alô, George. Sim, vou querer fazer voz e violão, 4 concertos. Assim, 4 concertos, não sei. Oh, que? Sou mesmo avô? Diz sim, não é bem outra montanha, sonhos, música, coisa e tal. Dizer, ok. Depois eu vou te mandar-me que as músicas, me desligar o telefone. E eu ficar lá uma hora de refletir se aquela coisa realmente aconteceu. Né? Eu ficar lá assim, dizer, não, Mayra Andrade que te chamava para fazer um duo de guitarra com ele. Para fazer um concerto. Dizer, não, espera. Tive uma hora lá, te paisar. Te pairar, aliás. O que você passava para a cabeça?
não quer saber, mano. Tive mesmo um. Não sei, mano, o que é que te está a passar? Porquê? Porque é como ficar a pairar. Há mais ou menos 10 anos, o que é atrás, me tinha falado de manhã baixista. Um dia, me ia tocar uma maneira música, voz e violão. Então, naquela hora lá, um ficar a pairar. E a primeira pessoa que me chamou foi a baixista. Me dizia, mas vou te lembrar. Me dizia, bom, estava a tocar uma música, mas só que nem uma música. E quatro concertos, voz e violão, Mayra Andrade. E aquele alegria como vi, né, de Regi, que é um de minhas brodas. Regi, né? Pensa que ele é Regi de... Regi, de rapaz de... Mais grave, mais realizador. Reginaldo Cruz. Quando me vi essa alegria, como dizer, mano, é mesmo real. Yeah. E lá inicia tudo isso, que até hoje não está junto a fazer esse trabalho. Já não tem um disco feito sobre esse trabalho. Reencanto, que é um... Yeah, que é um motivo que todas as vezes que me lembrar também lágrimas, porque apesar de nunca começar da lama, minha caminhada que foi assim tão fácil, né? Moda, não estudo, Cabo Verde, por isso que nós é forte, até. Nós é um povo que vem de luta e não de desistência. Acho que isso também que terá aquela humildade de para refletir e pensa em cima, vou falar para as palavras, que sei que isso está passa. Para morrer uma coisa tão surreal. Que você pergunta para onde? Você checa, e uma vez você está pondo a cabeça na situação para falar assim, ou então dificilmente você está pondo a cabeça na situação de falar, merece estar ali. Para onde é uma coisa que você odiava, mas estava tão longe, para circunstâncias que você estava, e um meio que você está, você chega a certos lugares, você fica boca aberta, você fica... Já aconteceu comigo também, em alguns vezes que ainda está na trabalha na SIC, ainda está num boardroom, não coisas que está Daniel Oliveira, está minha chefe, está aquele, sou branco. Meu único cover de ano, badiu lá de latada. Você checa, é uma coisa que está do... essa tá lá tá fala, mas de ponta para, tipo, minha mente está saindo de reunião, está viaja. Então fala assim, uau, eu cozei que ensinei ali. Está vendo sempre aquela posição de que, supostamente, em que devia estar ali. Então, acho que é também um bocadinho de humildade, de reconhecer, e isso talvez te dou aquela força para o Flamengo agarrar aquela coisa ali com a turunha, força, que tem ninguém que também faz melhor do Oco Mara do que mim. Você entende? Exato. E que lá, é porque, imagina, quando não fizer que esse concerto, mesmo dizer, está a ser só esse concerto e pronto, que esse quatro concertos de 2022, sempre me amo realizado. Mas o manager, um belo dia, te chamamos na 2023, disse, eu vou enquanto fazer um turnê mundial. Mamãe Andrade me dizia, não, mas eu devia estar na brincadeira. Né? E eu ficar lá, me dizia, não, claro. E naquele ano lá, sim, que foi 2023, ano passado, com entrar também para um banda que é de Slow J. Slow J, que é aquele quarto. Quarto hit. Exatamente. Esse episódio sabendo ser hits. Portanto, de vez em quando está lá uns cimentos. Não se fica preparado, não se fica atento. Com entrar no Slow J, que... Mas antes não vai para Slow J, canto, recebe convite e vou ficar até paira, fica até pensa. Para morrer de vida, foi te complicar. Para morrer de vida, mano. Mano, é assim. Quando nasci na São Vicente, no infância, tipo 8 anos, vai para Boa Vista mãe a mãe. Eu lembro que tive uma infância mais ou menos tranquila. Mas depois, um regresso para São Vicente com 13, né, para estudar, mãe a mãe estava a viajar para o estrangeiro. E ela que queria já ser filho, tipo, que nem ser pai, digamos assim, vai ficar mãe e tio. Né? E quando chegar lá, logo de um fazer 14 anos. Né? Mas... lá foi o início da prova de fogo mesmo, né? Quando eu comecei a enfrentar durante 4 anos muita, mas muita dificuldade de não ter uma família estruturada, não ter nem mãe, nem pai perto, não ter nenhum suporte, digamos assim, o povo de dizer, opa, também quando senti frio, não te cobri, assim. Então, passar mesmo... muita coisa durante de 14 aos 20, que me está a chamar
Vale da Morte, né? Que não estou te passar lá, que não te senti próprio, que bota mais próximo dele, né? Onde é que me tive que lidar com muita coisa muito cedo, né? Que me tive que criar uma maturidade. Quando nos ganhamos São Sente, me tive uma dureza de criar 10 princípios com que eu estava a quebrar, nem dote pelo. Oh, né? Então, que hoje nunca te lembrar nenhum. Graças a Deus, graças a Deus. Porque aquela coisa... Cantando aqui, Betinho? 14. Yeah. 14 anos, sinto obrigado de criar 10 princípios que nunca vou te quebrar. Para me caquei, para modo era muito fácil quebrar. No meio de fome, no meio de desatenção, no meio de carência, de carinho, de tudo enquanto. Então tinha que, de certa forma, endurecer, né, um carapaço e começar a te passar. Uma das coisas que salvou-me foi o basquete. Estava a jogar 7 horas de basquete a fio para acabar para casa. Que eu não sabia que quando chegava lá, os pensamentos estavam de bem evadir. Então, estava na casa, ou só? Ou... Que era irrelevante, porque eu estava a chegar lá hoje, ou o meu tio estava, ou o que estava, era irrelevante. Porque eu estava a dizer assim, porque o meu tio que estava num bom face. Hoje, me como adulto, me estava a dizer, não, ele que estava mesmo num bom face. Psicológico, para ter um menino lá, para criar. Então, e ele tinha esses meninos, digamos assim, essa família. Então, me era mais um peso do que propriamente mais uma ajuda. Então hoje não te entendi, até hoje, claramente, mas na altura que tem como vou processar isso. Botei, porque tem como processar fome, se nunca vou passar para ele. Botei, porque tem como processar falta de uma pessoa para vou falar, se vou passar para ele. Então foi mesmo drástico, porque imagina, foi da lá que me desenvolvi a depressão. Né? Foi de que 4 anos lá com desenvolvi uma grande depressão e eu tive 2 vezes para trás em vida, né? Porque mano, como te dizer, é que te diga um ponto que eu vou-te começar a te culpar a boa cabeça, vou-te começar a te achar que é boa que é culpote para coisas que isso te aconteceu. Exato. A boa própria, vou-te dizer, vou-te começar a te pedir desculpa à toa. Vou dizer, não, desculpa-me, talvez em mim que é culpote. Para um estado, se me devia ter feito alguma coisa, Mariotte, para um estado ali, para um estado ali, passar a cena, né? O que maneiro como passar, me devia ter feito alguma coisa de Mariotte. Então, de certa forma, aquele tirar vida foi um de quis opção. Que primeira vez me tentar saltar de casa, até, que ninguém cá estava. E só para o está com fome. Vamos que está a aguentar aquela coisa lá, até. E, mas lá na beirada, né? Vou dizer, ou vou-te tomar aquela opção de baio ou não. Ou lembrar que não tinha jogo de básica do dia, me dizer, moço, quis moço, está a ficar chateado. Desculpa. Boa preocupação. Acho que em nenhum momento vou acabar para pensar, não é bom? Ou seja, é uma dualidade de opção, que é o contraditório, para morrer. Você falou, ok, a mim você pensa na põe fim a minha sofrimento, a machuca a minha vida de a nível mais extremo possível que atrai a vida, e ao mesmo tempo que acredita que decepciona a rapaz que se joga a básica. Ou seja, é duas coisas que você na balança, que muita fala, epá, e está a fazer o pensa também, imagina, nós é um ser teu social, nós é um ser teu de estar junto, nós nunca foi feito para não estar só. E eu estou incrivelmente mó que correios sociais me viram cada vez mais isolado. Meninos, crianças, cada vez mais jovens, estão tendo depressão. Você checa, é uma coisa que antes ainda tinha épocas que tinha redes sociais, formas que não cria. Não criam de uma forma totalmente diferente que gosta de pessoas que compara com outros nas redes sociais. Para morrer que ele já tem um carro e tem 19 anos, a mim que tem, já a mim já tem algum problema. E se você associa aquela com o facto de bobo, você está numa situação mó de boa, imagina, era muito mais pior. Você tinha que, coisa que deu ânimo de falar, nunca se está salta ali assim, foi para morrer de meus amigos.
Então, ou seja, é tipo aquela cena de hold someone accountable. Você consegue fazer aquela cena mais melhor se deixa a pessoa saber, mas você vai fazer aquela coisa para morrer, porque eu queria decepcionar. Incrivelmente, quer que era não seja um ser social, você chega. Exato. Yeah, e foi que lá que salva a cena, pela primeira vez, né? E monte dizer, e de 14 a 20, e que tem entrar aqui os quatro cavaleiros até. Os quatro cavaleiros de minha vida, os quatro homens de minha vida, né? Monte dizer que este é que foi minha suporte, para além de minha mãe, né? Minha mãe, que foi um gajo mesmo de longe, que um cachalho bem a atenção. E quando ele sube, que a mim que estava a dizer, quando ele sube, ele queria bem. Para cuidar de mim. Mas o canto batendo, boca fazer mais, boa falar pessoas, pessoas que sabia. Não. Ele falar pessoas de maneira. Mas aquele primeiro vez que você tenta. Não, nunca dizia ninguém. Então, minha mãe que sabia. Minha mãe que sabia até 2020. Ah, é? Sim. Minha mãe que sabia, porque ele é uma coisa que você tem que ter um didática. Para mim, muito importante é o que pessoas, então descuidrei do que é que me está a dizer. Vou ter, e hora como te vai dizer, como eu tenho que saber como aquela pessoa te preparou para ouvir um cena desse. Vou também entregar a cena ali para a boa mãe. Vou ter, ele que, então eu tenho que saber a hora. Você lembra a sua reação? Ah, mano, foi para o telefone. Imagina, ele ficar sem chão, uns dias te chamar seguidamente. Vou ter, ele ficar, mas me tu te dizer, não, espera. Começou a dar uma informação, já passar. Até agora vou te poder segurar as ondas um pouquinho. Até agora vou saber a maneira que me amo crescer, que tem aquela probabilidade lá mais. Né? Vou achar que agora seria uma altura que vou estar forte o suficiente, mas mais para trás não. Você lembra que o Gassês tem importado? Aquela segunda vez foi quando? A segunda vez foi. É na mesma sequência de muita coisa, né? Já me estava um bocadinho mais grandinho, já me tinha 18, botar, mas aquela coisa que parar, né? Situações que eu mudar, tive doente com tuberculose no hospital internado, enfim, muita coisa, mas é. Aquela segunda vez foi bem na sequência ali, sim, né? Já agora, aquele ficar internado também foi um que já manda mais para baixo. Que naquela altura um perder tudo e um que tinha nada. Nunca estava a poder jogar basquete, nunca estava a poder fazer nada. Então, durante 8 meses, minha sonho de ser basquetebolista, pá, para o ralo. Nunca podia fazer esforço, nunca podia ficar até 6 horas da tarde. Então foi foi denso até. Então que levamos a tentar entrar em vida na praia de João Debra. Que só sente que é um praia extremamente perigoso e muitos já morrer. Quis que queria, mas correndo levas. Subo de um corrente para lá e que está a levar matas. Me queria chegar naquele corrente. Até, tinha tudo gente descuidar um bem. Que é que lá? Me encaixa um bocadinho de cabeça, né? Um bem. Qual é que é a cena? Um bem, mas tudo vez que está a tentar chegar lá, onda está a mandar-me para trás. Mons, gajo, bah, man. Tem que me chegar na conclusão de dizer, mano, boca de poder nem morrer, mano. Agora boca de poder nem morrer. Então, tchau. Chama a casa. Então, tchau, mãe. Quando eu saí da água, é lá que começa a cena. Com começar a falar a mim, moda que nunca falava a mim. Com começar a dizer coisas assim, dizer, mano, que mania que é essa coisa? Para te entrar boa vida, por quê? Me dizer, vou é um basquetebolista, vou te jogar xadrez, vou te tocar, vou te escrever, vou te jogar ping-pong, quer dizer, vou te matar 5 pessoas, assim. Tem não, brother. Dizer, vou te na uma zona onde eu vou ter que lutar. E vou é 5 pessoas, vou nem vou só. Vou é 5. Se apanhas, vou bem. Vou te ir lá começar, Jorge Almeida, como um gajo que resolver. Pegar na lema de ser barco, dizer, pera, se mau tempo também passei agora. Até como dizer, não, agora é para ele que não está bem. Dizer, e começasse a caminhada de cura, né? De
ganhas coisa. Decidi de Ilha de São Sende, para Boa Vista, trabalhar no hotel. Mailar. Boté de... Mesmo, amo que queria saber dessa coisa de coitado, sei lá o quê, man. Diz, agora não vai. Agora. E foi da lá que não comecei a te correr atrás. Estava sem rumo. Estava sem naquela rumo. Naquela altura, curiosamente, sim, ironicamente, na mar, que eu acho aquele rumo. Exato. E está claro, tem uma expressão que está a falar... Nenhum bento que é favorável, se o que sabe onde sabe. Se foi um barco, se o que sabe onde sabe, nenhum bento que te serviu. Nenhum. Então, nenhum. Acho que, apesar de que tinha aqui cinco coisas dentro do o que sabia para onde botava. Pessoas perdidas é um coisa... É um coisa perigo na Cava Verde, até. Não está a falar. Tamo, tanto como o boi um Jorge Almeida hoje, mas o passa para aquele coisa e, infelizmente, boi uma exceção. Para morrer, tem alguém que tá fica na Cabo Verde. Não se fica na Cabo Verde, no sentido de, melhor dizendo, que tá fica naquela situação. Você chega aqui, que tá consegue sair, ou que tá começa a consumir droga, ou que tá começa a ir para lugares mareados, tá começa a ficar estagnado, tá começa a beber, e tu é pessoas mesmo que precisa álcool, droga, como ser escapatória de problemas tão pesados na sua vida. Esse que tem coragem de trazer sua vida, mas... ser-me, estar comigo é tão doloroso que meste de álcool para ser feliz. E acho que, principalmente homem, está a falar de mulher, é bom não empoderar a mulher, mas homem precisa de ouvir também de para aquele, e muito de tio, tio mesmo, e ter a mesma pena aqui em todo alguém, mesmo de jovem até grande, botou a mesma mesa que sofre, para amor de ninguém quer crescer alcoólico. Ninguém quer crescer drogado, pensando na rua, falando que aquele moço lá era um bom homem, era trabalhador, mas hoje essa está manchada, bebê, aquele moqueiro de zona. Então hoje um homem está sofrendo, você é um homem que perde propósito. E você me bobo, sair daquela água, naquela altura você tinha um propósito. E que tem mais nada que te dá um homem, conchendo nós homens, se me enconche, que te dá gana para viver, se me um propósito. Ter um homem esse propósito, ele é canada. Então, já. Yeah. Adicionar, tem uma frase que é: um homem sem convicção é um homem sem direção. Yeah. But, é. Então, a hora que boca tem uma convicção, não importa, né? Convicções ele é subjetivo, uhum, automaticamente bota perdido. E falando nessa questão de homens, que nós é tchote de lote, porque nós é homens forte, moda rocha. Yeah. Era. E. O que é que o pessoal quer entender? Deixa-me dizer assim, ouve, não está no processo de entender é que nós não queremos expressar emoções. Nós não devemos aprender tal coisa que é emoção. O que é isso? É tarde. Até é um tabu um homem chorar. É um tabu falar desse sentimento. Que, ao também falar desse sentimento, você está te mal sensível, automaticamente você está te mal fraco. Ou gay. Pior ainda, né? Bota estigma, né? Então, ali que está. Me também te fazia a campanha para dizer, não cuidar de nós rapazinhos. Não cuidar de nós buizinhos. Que é da lá que também. Bota, é não é normal bobar para um cadeia, moda, na Cabo Verde ou na praia. Bota, 80% é homem lá dentro. Alguma coisa te falhar, mano, na educação. O que é que te aconteceu com a educação dos rapazes? Boté. E nós é tchote de lote justamente por causa disso, porque nós não te provê, nós é forte. Mas, mano, sim, nós é forte, é tudo isso. Mas, e coração que te bate igual? E sentimento nem igual? Boté. Nunca poder emocionar, por que não? Boté. Nós não temos, não sabemos o que é que não tem dentro de nós. Boté. E muitas vezes a sociedade te obriga a nós a ser esse tal rocha. Dizer assim, mas. Tem aquele ditado, água mole em pedra dura, bate até que fura. E quando ele freia, boca de poder compor um rote, um que às vezes vou saber, não era? É, yeah. Não, e botou de pessoas, está chegando um ponto de ruptura, e muita checa tchau, e tudo tá, caminha sempre para aquela cena de propósito, ou seja, o propósito é uma caminhada, não só tem que ter uma coisa para nos seguir,
pamodi se nunca tiveram coisa, aquele coisa que tá pondo lamanta de noite, lamanta de cedo e falei, eu não sei entusiasmado para hoje. Pamodi, mim, por exemplo, me coisa que dão e foi humor, foi criar vídeos. Pamodi, se não andava na casa, me sou andava tipo bago, me deixava tipo, manga tinha nada para fazer, mas aquele podcast ali também dão aquela cena de entender mais um coisas, para bem fazer fricção na minha cabeça, para bem basicamente pôr queima neurônio, pamodi, e se que tá pondo tipo. Tipo, quer querendo ou não, que ele é que está aquela magia, você checa, de que não crê, mas que nunca crê pega nela, e para lá, você checa, de ter alguma coisa para não trabalhar, para não ir atrás, se crê difícil, se não estava falando antes, não começa aquele podcast ali, não teve, tinha problemas no início daquele podcast ali, tinha coisas que não conseguia, mas quando não conseguia fazer isso, tipo que te abre uma porta na cabeça, você te vira um homem mais tipo wise, mais esperto, mais conhecedor da vida. Você começa a entender até coisas que você sabia, mas você passava com o bom. Se bambu hoje você fala de coisas que você passava na sua vida, mas você se reconhecia, você tinha aquela maturidade de Jorge de hoje a Bíblia assim, ora eu, você passava comigo aquelas certas coisas ali. Sem saber, sem saber naquela altura, o que não sabe hoje, ainda tomava X decisão. Mas para você saber aquilo que você sabe hoje, você tinha que passar por tudo aquela coisa. Então por isso que é bom nós. E é bom que então curta também aquele podcast ali para morrer. Então, tem que, exemplos e pessoas com experiência uma boa que tá consiga trazer uma perspectiva diferente. Pois não, ele é que é perfeito, ele é um grande músico, mas ele tem uma vida, ele tem uma história. E essa história é que é diferente de bom. Por isso, é um alguém que você está achando essa vida é a pior vida do mundo. Hoje ali, coisas que vou fazer, tenta tranhar a vida duas vezes, já dá um choque. Aquela pessoa se alertou, minha vida é super difícil, é injusto falar, está na nossa mão, se eu tomar a decisão de falar, minha vida não tem que agarrar nas minhas dois remos para seguir com a minha vida, está parecendo mais injusto, mais que injusto, para mais você na situação mareado, é o único bom que está levanta a cabeça, pessoa, é o que é. Então, nós, como quem não tem algum conhecimento, quem não conhece, não tem que estar em China, que é mais novo, e homens, principalmente, que não estão hoje. Mulher também, mas homem também, para morrer, se gente homem, está perdido, e que tem tanto atenção em cima, tem para a mulher. Então, yeah, aquilo é uma coisa incrível. Então, você sair daquele rua, você chega naquele, tipo, o velho e o mar, você volta para a areia, você vida muda completamente. Completamente, irmão. Naquela altura, eu sabia, tocava. Sim. Naquela altura me sabia tocar, estava a tocar na noite de São Vicente, até já tinha uma cena, né? E pronto, só para concluir essa parte de sim, para dizer que, yeah, para além de que isto sim de pessoa, né? Como dizer que me é, né? E tem, queria mencionar que as pessoas também, moda, Hilário Silva, Reginaldo Cruz, Cleidir Monteiro e Éder Márcio. Que aqui as quatro pessoas é que, incrivelmente, não vivem na mesma época que os quatro anos. Né? Minha sigela de ligação, minha cisbroda e a Gigi é amigo de companheiro. Até? Então foi este é que bate-dame aquela educação. Que hoje não tem um momento de moda como ter, não tem discernimento para fazer coisas por causa de desgaste. Minha é que os quatro gajos. Até cada um deles tem uma coisa de seus, como está a chamar, um pedrinha, né? Que é de armar-se, construir minha mente filosoficamente, e de xadrez, dava para ser caso não está a passar duas horas de falar sobre um frase. Cozinhinhos fuma. Né? Nem nunca está a fumar, né? Acho que é pior ainda. Pior ainda, duas imagina, horas. Estou a falar de filosofia, não estou a ensinar-me a cena de filosofia, de pensar. E xadrez... É, juntamente com o xadrez, para um gajo que ser um gajo que fazer coisa à toa, mas sim pensar, fazer uma reflexão, pensar sem ter preocupação, arte de pensar. Botei Reginaldo que tinha razão, que Reginaldo tudo enquanto é pena de chum, dizer calma, pode ir, calma, espiar a razão disse. Pois botei Cleidir que tinha coragem. Que lhe ir para fazer coisas que me iam dizer, ele para saltar de um prédio de um andar, quando eu estava a fazer parkour. Ele está para fazer umas coisas inéditas. Então,
aquela coragem que tem hoje, de dizer, de aquele gajo lá compreende ele. Porque ele era corajoso. Ele está brigando na escola, mas tudo gente. Muito alguém está te falando em quente. Exatamente. Muito alguém. Mas aquele que quer dizer alguém que atende nada disso. Yeah. Sim, coragem. E aquele último, e não aquele menos importante, Hilário, que é pedra da alegria. Hilário tem até hoje a grande capacidade de fazer-me rir. Boté. Mas nem aquele ele palhaço, não dizer não, nem aquele riso lá. Aquele riso que te bota rir, te dá dor de cabeça, que bota sentir náuseas, assim, oh, pois. Ele é o único pessoa que consegue trazer aquele riso lá assim, aquela alegria. Boté, ele é um gajo que, em que se bebe maneira, digamos assim, mas ele é uma pessoa que trazia-me luz. Quando estava no escuro mesmo, que ia rir, né? É uma das melhores coisas que tem na vida, man. Vou te rir, vou te libertar, vou te ficar lá. Minha mãe, às vezes, você está a te rir, vou te ficar lá, minha dia, já é que lá, até. Estou a ir lá, aquele pedra de alegria. Quando digo um bar, man, te dizer, man, esse gajo ali, se não estiver triste, ele está a desquear logo nessas coisas. Me dizer, aqui tem como ficar cara zangote ou triste. O gajo está capaz de chegar a dizer alguma coisa. Olha lá, tem. E aí, Lara é mesmo um palhaço. E Lara, sou antiga. Yeah. Então, é que os quatro gajos ali, sim, bate, é que suporta tudo aquela educação como tem hoje em dia, tudo esse George Almeida, que tu consegui fazer essas coisas, é que os gajos lá, sim, como tem que dar aquele props, por modo os mesmos ajudar no nível máximo, bate. Há aquela quinta pessoa. E curiosamente está conhecido com aquela frase, boi de cinco pessoas que está à volta dele. Cozinha que bobo foi para esse? Que boate amabo foi para esse? Aquela pessoa que te fala, que tu vi, às vezes, não tá, e, aquela pessoa que sabia que a qualquer hora podia te chamar. Qualquer hora, 24 horas. E tinha de dizer, mano, me é bom brother, 24 horas. E não só sendo dizer, não, te mamo. E estava a te mamar. Hã? Estava a te mamar. Foi acordado de madrugada para bater de regi, porque regi queria encontrar uma menininha, ele que queria, bá, sou. Mas vou estar a falar, pô, sou um pequeno, pelo menos vou estar a chamar. Não, então estava a usar a cena ali e mim, era na hora. Era um pescador lá, está lá. Porque não sabia o que é que estava a representar. Tendo em conta hoje que me está hoje, a noção que me tem, e está hoje uma amizade, isso é cada vez mais online, é uma coisa um bocadinho mais superficial, no sentido de que você passa muito menos tempo com pessoas que você está falando, meu bom amigo. Que conselho você dava para pessoas ter uma amizade mesmo verdadeira, já que é uma coisa que hoje é meio forte, não é bom? De dar conselho à pessoa de encontrar companheiro. Ah? Ok, ministro, foi o episódio com o Zout. Encontrar companheiro, Zout. Porque hoje em dia não tive viver um mundo caótico por causa de internet. Porque hoje em dia vou ganhar a possibilidade de ser quem boquei no mundo. Eu tinha falado disso há muito tempo atrás, quando eu fazia parte da banda As Águas, numa entrevista, e um desejo é, hoje em dia não te viver um dualismo cosmológico. Isto larga-te a rir, o que é que botei a fumar, rapaz? Botei a fumar canhote. Exatamente, dá-me também que escosa. É que te fazer todo o sentido. Que ele é um... é que lá. É que em modo de filosofia, vou-te conseguir aprender muita coisa. Filosofia é base. Tanto que eu notei ali hoje em dia. E quando eu falo do dualismo cosmológico, nunca estava a te referir propriamente a Platão, que é dono desse termo com a teoria de reminiscência, mas sim ao que é que notava, as dualidades que tem, né? Do mundo real, de um dobo monzada, de um desmobo bom se põe em abroda, e de um mandobo, um fazer um vídeo de ser bom em abroda. Yeah. Então, isso te colidi gravemente realidades. Que é uma hora de telefone de bateria. E a hora de telefone de bateria, bota-te uma fé que nada daquilo existe. Bota. E aí que não tem vários casos, modo de dizer, de depressão.
que vou-te conseguir construir tudo, vou-te conseguir fazer assim. Yeah. Mas me delita que me massa para a fronte. E vou desligar, e aquela massa está horrível. E vou-te estar com ele uma bota de fome. Mas na internet, pessoal, poxa, aquele gajo lá sempre está direito. Então não consegui uma máscara, né? Não consegui criar a cena ali assim que hoje em dia não tive as consequências ali. Mas que as consequências mais pesadas estão para frente. Vou ter que vou começar a falsificar emoções, né? Até quando vou saber qual é que é verdadeiro. Tem uma frase que diz assim, você vai passar o tempo de espiar para o abismo, uma hora ele te espiar para o bom. Então, bom, te verá abismo. Talvez hoje é um semelhante que está a falar, aqui bom, hoje é para o abismo suficiente, tempo suficiente, porque hoje é abismo, mas hoje é luz. Também. Pode acontecer. Também. Mas na... depende, na sentido, na abismo na minha, é diferente. Para o abismo, na coisa que me quer falar, é enfrenta os demônios. Sim, que, sim. Que basicamente, ó, que você enfrenta os demônios o suficiente, um dia você consegue superar. Exatamente. Que basicamente, ó, que hoje abismo de frente, o suficiente, um dia você hoje a luz e não triste. Mas mim, o que te chama abismo ali? É a internet. Yeah. Por isso que eu vou dizer, porque quando vou começar a falsificar coisas, vou começar a te postar hoje em dia no teto, ou surpresas, né? Surpresas, mas te inventar, mano, fake, aquele cara de contente, fake tudo, uma coisa que é tão real, até vou poder fazer aquela coisa lá, mas mal te vai fabricá-lo porque ele te dá views. Então, está a chegar a uma altura, man, que boca também conseguir destrinçar as coisas. E a indústria crê isso, né? Por isso que isto dá um oxe. Né? Porque quando o móvel te liga, e agora vou ficar na boa realidade, né? Ah, disse me que rei, milímetros e milhões de coisas, mas na realidade não tem nada. Então, o que eu aconselho com te chamar maltas? Dizer, mas não encontra companheiro. Modo um vez. Um vez que nunca tinha telefone, mas não está a encontrar no lugar. Hoje em dia, te manda-me localização. E ah, boy, mas aquele vez que tinha, mas não está a encontrar no mesmo lugar. Então, é surpreendente que pessoas que até têm tempo para hoje, pessoas pelo menos um vez para a semana. Um vez. Um vez. Um mês para semana, 7 dias. Um vez. Vou abraçar, me dizer hilário assim, dizer, mano, às vezes, já fazendo ligação para a minha campanha antidepressão, às vezes uma pessoa me esteja só 8 minutos. Diz, mano, alô, bota direito. Eu, maneiro, e te falar. Naquele 8 minutos, ele te conseguir trar coisas. Quando dizer 8 minutos, pode ser meia hora. Só vou ter a noção que vou te poder trazer essas coisas, vou te poder te chamar, meu brother, vou dizer, man, maneira que vou estar aqui, a questão mais perigosa e profunda, e ali sim, vou chamar um homem dentro de casa, vou dizer, maneira que vou estar. E nós, como sendo homens, rocha, que está a chorar, não te vai dizer assim, está tudo direito. Não, de verdade, mo que busta. Mo, exato. E como vou fazer assim, né, em modo a mim, vou fazer assim, mesmo saber como ali dentro de causar um choque. Não. Dizer, pô, mas nunca está tão direito assim. Afinal, então, aquela resposta era automática. Exato. Que nojo é assim. Não, não, te cuide. Não te cuide. Yeah. Quando vou chegar na casa, uma água está aqui. Né? Vou dizer, não, está nunca está tão cool assim. Não, mas as redes sociais é uma única coisa que me toja mesmo, mas é tipo que não se está caminho. E tem vários livros, um deles é 1984, que basicamente é tipo uma distopia. Está para cima, não se está vivo, mas tudo é perfeito, mas na verdade, ó que boa, já no fundo, tudo está totalmente errado. Você checa, tem tipo aquele o grande irmão, que é aquele olho que está hoje, é tudo coisa que está passando no mundo, e basicamente é redes sociais. Você checa, já sabe tudo coisa de nós. Não está a falar, ah, Facebook com Instagram é grátis, mas é nós que é moeda. Você checa, boa está a pagar, é boa que é moeda, é boa informação. Para moeda, Google é grátis, mas é boa informação. Exatamente, busca informações com cookies, com whatever, exatamente, depois bem vende pessoas para vender coisas. Por isso, você está a falar, eu, do nada, você falava de colchão, me pesquisou um coisa, negócio, você está a ir para colchão, tipo que Google vai no Instagram, foi Instagram.
Carlos até pesquisa o colchão. Depois o Instagram está falando, espera, não está a mostrar o colchão. Compra o colchão. Você chega. Até um ponto, você acha que você vive numa simulação. E se você vai naquele ponto que você está falando, tanto tempo está passando nas redes sociais, para pedir mulher em casamento, você tem que ligar uma câmera, você está falando, bom amigo, para ligar uma câmera, você tem um bom ângulo, ok, você certifica, mas você está grave. Ok, já vira para a minha pequena, algum perigo no namoro. Você chega, e uma coisa, não sabe fazer chá de bebê, não tem que estar filma, porque tem câmera, nunca pode fazer chá de bebê sem câmera. Ou seja, é importante aquela pessoa que sabe o frente, aquele grupo de família que sabe o frente, ou pessoas que estão assistindo na casa. Está por cima, e está enganando, tão sabe que não está achando real. E é tão bom que não está achando real. Para morrer, nós é um ser social, mas evolução é tão rápido que nunca está pensando na consequência de redes sociais, para morrer, como coisa normal. Não se está lida com 100 mil pessoas, está conseguindo cair na erro para morrer. Efeito que está fazendo na cabeça é quase igual do que ele quer real. Merda está dando o que quiser. O que basicamente você chega naquele ponto, boja, me quer real. Você cai na depressão, você fala, para morrer que não sei depressiva, me tem tanto alguém na minha volta. Você tem certeza, meu tempo. Milhão de seguidores. Você tem certeza, meu tempo, que alguém na minha volta. Então, bons conselhos que você dá. E, meninas, é para não sair mais com pessoas. E nunca me sinto mal por ter... Aliás, tem boas memórias com pessoas, nunca sempre me sou. De que as melhores memórias que tenho, nunca que me sou. É a volta de pessoas, a volta de mesa com a família, tá com me. As melhores memórias com a família, é o que nos voltaram em minha pai, minha mãe, minha irmã, minha irmão, com o sumo na mesa, com comida, com jantar, nos tá com me. Depois hoje a televisão junto, hoje um filme junto. E de que as coisas que tá marca, você fala, porra, para morrer que hoje essa cada vez mais difícil. Ou para morrer que é difícil. Isso é. Então é um coisa incrível de noja para ele. Já não hoje aquela parte lá, meu Deus, é amigo, eu tenho aquela coisa lá, mas estou ok, mas George estou ok naquela parte lá. Mas quando que você começa a ir naquele mar, boa vista, você começa a tocar no hotel, hilário, nananã, eu estou. Quando começa bem aquele próximo passo, antes de chegar de Slow J? Na boa carreira, coisa mais que acontece. Antes de Slow J? Na criação de boa carreira, ponto importante, que eu estou falando importante. Ah, sim, claro, mas ele está matando. Fatuma está já aqui. Não tinha que mandá-lo para primeiro. Fatuma acabou matando, por favor. E yeah, foi a pessoa que levou para Boa Vista. Okay. Yeah, que levou. É uma coisa, hein? Quando a intimidade é tão forte, às vezes tendência a esquecer. Yeah. Mas foi ele que levamos para praia e lá começar tudo esse caminho que já vou fazer. Esse caminho que já não faz, ok. Vou sair de Boa Vista, vou para a praia com a convite de Fatu. A convite de Fatu, matate aqui tem. Para onde que a convidou? E, olha, Fatu estava a mexer um guitarrista. Não que na praia que tinha. Tinha, mas que ele estava a pescar uma coisa muito mais de seu. Né? E Dalton, pianista de sal, ele chegou um dia no ensaio que eu estava a fazer para o Sunny Cloud, para um festival, mano, que coisa que vou te dizer, quando vou te alinhar com o universo. Dalton entrar, não estava a tocar um tema, um jazz, ele entrar na hora de improviso, estava a improvisar. E eu tive uma conexão com o universo, com fazer um improviso de tal maneira que nem toda gente daquele lugar, digamos assim, músicos e uns colegas, ficar impressionado, inclusive mim. Que quando terminamos, tive que fazer assim, que foi um descarga. E Dalton, naquele momento, ficou assim, ele dizia, não, boca pode ficar ali. Ele disse assim, não, boca pode, ele arranca, ele disse, ele vai, em belo dia, assim, quando vai para San Nicolau, que ele arranca um coelho mais. E vai. Quando chega na San Nicolau, ele diz, Dalton, bem, que ele está a tocar lá, ele diz, moço, vou ter que tocar uma fatura que tem. Ele tem que chipar a guitarrista. Ah, vamos falar com ele. Ele também consegue. Ele também consegue. Os outros também falam. Me fatu com encontrar na cena com um baixo pial. Nunca sabia que. Vamos dizer, me senti de desintuição, de bah. Me senti, está bem. Um baixo pial fatu, não sentar, não falar, fatu, começar a falar. Me dizer, não, não. Que eu preocupar, que me vai tratar tudo de música.
Então ouvi que as música muito mais complicado do que as técnicas, do que comecei a ver. Me dizia, mamãe, que tem nada a ver. Estava a sentar naquelas coisas, vamos saber como e para lá aqui, que me tem que não vai fazer o primeiro concerto na praia, no soft. Ai, ai. Soft? Yeah, soft. Soft é... Aquela discoteca que tinha lá no Tchandaré. Nunca consegui mudar. Não, é. Pá, soft é famoso. Nunca te deixaram sair. Epá. Então lá que não fazia o primeiro concerto. E depois, man, me disse, não, ele disse, hoje vou ter que ir para a praia. E que ele, que essa era. Me disse, ok. Me disse, me despedi, tinha trabalho, música, na Boa Vista de coisa. Me disse, porque lá não estava a fazer dinheiro. Mas não era que lá que a cena, nunca foi cena fazer dinheiro. Dizem, eu criei uma coisa que te preenche a minha vida. Dizem, não estou em carreira. Ah, mas se não estou sem carreira, vou saber como vou entrar na mais um vale, né? E eu dou como fazer. Dizem, não, mas eu não estou a aceitar. Dizem, eu tenho que entrar consciente, como saber como entrar na ele. E foi um dos melhores vales que vou entrar. Né? Que vá para a praia e ter músicos de no modo Ivan, Pelada, Avu, Somatas, Pesódio, me dizem, mas o que é que eu vou fazer linha, gente? Dizem, não, vou bem tocar a Bocena, vou bem tocar George Almeida, vou bem tocar nem que lá, nem que lá. Exato. Vou bem tocar boa. Então, essa é outra coisa que sempre não tive mim, é bom para que gana ser mim. Me louvo para que gana ser aquele outro. De modo é impossível. Dizem, me dedicar a ser mim. Porque quando vou passar, Carlos, num lugar... Mas espera, George está ali sim. Eu disse, pô, onde eu vou saber? Não, mas viu lá um lição, é George, tenho certeza. Vou chegar lá, vou te amar sentado, disse, vou avisar. E que lá só vou conseguir, quando vou trabalhar na boa. Na boa som, quem é que é bom musicalmente? Até? Que as descobertas, que boas influências, vou te bater misturar algo boa, né? Que tem uma frase que é o lema do meu, sou tudo aquilo que perdi. Nada de mim, um pouco de todos. Então, que lá é que vou fazer essa caminhada de meu ser muito interessante. De saber que cada pedacinho de meu está bem de algum sítio. Né? Está bem de um Hilário, está bem de um Dino, está bem de um Mayra, está bem de João Ladzona. E de coisas que é. E tudo que eu perdi, tenho coragem, talvez, está na interpretação, tenho coragem de deixar do que nos é para não ser uma coisa melhor. Zona de conforto. Sou tudo o que perdi. Yeah. Saí de zona de conforto, saí de Boa Vista, bem para a praia. Exatamente. E, yeah. É uma frase que te guia-me, Boté, com dizer, yeah, as lias de escolha com fazer lá atrás, com dizer, bom escolha, irmão. Vou escolher grande cena. Que as lias vou-te abrir o ouvido para aprender mais tudo, gente. Vou-te ter um mimo, não te ouvi que tudo, gente. Vou-te abrir o ouvido, não te ouvi. Vou-te ter uma informação com saber. Também ouvi bem. Que de boa maneira um gato conchele. Não é? É no salto que se criou o chão. Carolina de Lange estava aquela frase, ela me curtiu. Que basicamente, tem que estar salta para criar o chão. Ou seja, aqui você salta, tem que estar criando um chão. Como se não botar espatifa. Se já cantou. É incrível, é incrível. Pensar na praia, novo circuito, novos desafios. Depois, coisa que aconteceu na praia que mais botar destaca, assim, que eu falei assim, oh, moço. George Saboy. Ah, aquele é número 5. George com George. George com George. Foi Gugas Vegas que te chamam, que eu fiquei incrédulo também, né? Mas um grande lenda na nossa cultura. Gugas é uma máquina, um poço de cultura, impossível, conhecimento. Né? Que falar de Gugas yeah. É impossível. Que um gajo é que te acreditar, um gajo é que apoia-me, tio. Quando um desgalava até, dá-me aquele apoio. E ele que te chamava, me dizia, mas moço, está com um concerto. Mas George, para Sintanton. Me dizia, ué, que maneiro que Deus é. E que, não só você não está a ouvir, te acho falar, acreditar. Está a tocar aquela música, toda está forte aquela música, mano. Dizia, moço, música, e tudo vez que está começando a me arrancar logo. E depois, para Deus, para ninguém que é mim. Vai tocar logo. Não tive um ano junto, um ano e meio junto. Foi experiência louca, louca, história de uma Jorge. Ele foi na que ano? Opa, bora lá. 2016 para 2017.
Mas, um ano com o Jorge, um ano e tal. Atenção, povo, menino de boa na data. Nota lá depois de se devagarinho. Mas é para lá. Que lugares que nos bem que nos fazer tour? Só na Cabo Verde? Só na Cabo Verde. Okay. Fazer quase tudo festival. Nunca fazer Baía das Gatas, só. Mas o resto me fazer tudo. Só com o Jorge? Só com o Jorge, Brother Music, né? Mas eu era ser guitarrista. Ser guitarrista de Cabo Verde. De Cabo Verde. Ele tinha um banda ali, na Portugal, e ele tinha um banda na Cabo Verde. E eu era ser guitarrista na Cabo Verde. Experiência louca, né? Experiência boa, que fez-me crescer, né? Que me passa mal, que me tinha ansiedade. Quando, primeiro dia de ensaio, nunca se viu um dia que me tapou a cara, que eu nunca me tinha loiote, pessoalmente. Quando ele entrar naquela porta, tipo, que tinha dizendo, ele é um general, ele é duro, mas essas coisas. Mas eu, me quando ele entrar na porta, ele te abriu um sorriso tamanho de arco-íris, que está dizendo, não, pera, mas... Não. É um ser humano incrível. Queria ser trabalho feito com disciplina, queria ser trabalho feito com responsabilidade. Mas até, vamos ver que me passa mal, óbvio. Nunca tinha equipamento em condições. Era uma guitarra. A minha guitarra, a minha pedaleira, mas só que imagina. Era um pedaleira que nunca conchia minimamente. Até era um pedaleira que quis descontinuar porque ele era um canhambra. Para quem quer saber, para mim, pedaleira é coisa, coisas papel para trocar vibras efeitos na guitarra. Ok. E era uma coisa muito canhambra. Até. Então, me lembrar perfeitamente quando ele dizia-me assim: olha, assunto direito, mas tramei-lhe um guizinho de reverb. E que minha cabeça te abri equação de segundo grau. Não sei mais nem como te bem baixar. Com baia, ficar lá uns 15 minutos a tentar, para nunca está a poder. Nunca sabia, man. Não, ninguém que sabia. Ah, ninguém que sabia que aquele pedal era diferente. Muito, e aquele pedal foi descontinuado por ele ser assim. Ué, já vou ver o tchau na venda. Ok. Mas foi um gajo que dá muita alegria e muita confiança. Que ele estava a falar para mim, tchau, eles dão tchau, que é um gajo que consegui partilhar a minha vida, um bocadinho, contar a minha história, e foi um gajo que lhes dão tchau, né? No tal, está a conversar para mim, tchau. Então ele foi um grande apoio, né, para mim, naquela altura que não estava a tocar junto. Que conselho, você lembra de algum conselho que deu, que marcou, ou alguma coisa que falou que marcou? Acreditar na boa. Só. Ele disse, acreditar na boa, pois. Antes de vir na palca, disse, mano, acredita, vou-te poder. Que ele está olhando a insegurança, está olhando a medo. Dentro de olho, está dizendo, pois, gajo, está chegando a mim, ele está. Mas, vou-te poder, acreditar na boa. E já me estava entrar, ou até, com mais moral. Mano. E às vezes não precisa, só que lá. Só que é lá. Uma palavra. Palavra, mano. Doce, uma frase, por e muda. Imagina quantos jovens... Se talvez, se houvesse um alguém que estava naquela altura que você passava, que as 4 anos que você passava para momentos mais difíceis, pegou, deu um abraço e falou, acredita na boa. Acredita naquelas 4 pessoas que serão do boa, naquelas 5 pessoas que serão do boa. Ou naquele 1 de músico, com tudo por força, você é? Mas algo por acontecer. Por que sabe na altura, mas alguma coisa também quando disse para morrer. É impossível, você está imaginando um exemplo de um caso, você está toca e você está aperfeiçoa o talento de uma forma consistente para nos 5, 6, 7 anos nada que acontece. Então eu falei, quase impossível. Porque pode ser bom e você está pratica, você está dedicação resiliente, disciplinado, para passar 5, 6, 7 anos nada que acontece. Por isso, que tem como fugir de trabalho, eu. Yeah. Que tem volta, que tem atalho. Exato. E aquela que é cena, né? Bota, assim, e lá que entra as grandes cenas de vou fazer o que que vou gostar. É que se vou fazer o que vou gostar, vou trabalhar, né, um dia, né? Vou estar lá e te dizer, cavalo, que te corre gosto, que te cansar, né? Exatamente. É que pode ser um fardo, dia que ele verá um fardo, já não te mariote, né? Alguma coisa se mariote. Alguma coisa te muda mariote. E acho que isso te deu aquela cena que está falando, é uma paixão de boa vida, para a mão de você sempre naquele percurso lá. E lá está, é que provavelmente onde que você chega, ou onde que você está, mas onde que você chega. E mesmo sabendo, mas no mundo artístico, é que aconselhável você chega, na onde que você chega, final. Ou seja, você tem que ter sempre um monte para buscá-la, para a mão de... Há pessoas que estão a falar, mim que consigo
se consigo aquela coisa, anda a ser feliz. Boca a ser. E o que chega lá, botou-te uma... Simplesmente é o facto de bobo sacar e traz aquela coisa que te deu aquele propósito, que te deu aquele brilho que você fala, você está aprendendo todo dia. Você é. Então, e isso é relativo. Para bobo pode ser, amigo, assim, um cretoca, sei lá, com Madonna. Depois, põe alguém que está na calva, que você começa a gostar ali, um jovem que você começa na guitarra, gosta ali, se sonha, se calhar, e toca um dia na bar de Cisona. Você é, eu, mãe, era fixe, tocava naquele bar lá, deu uma chance, uma noite, não está fazendo uma noite, alguém está bem, toca, minha prima está canta, não está fazendo guitarra, aquele é quem eu sonho. Você checa, é igual, sentimento de boa e de aquele rapaz é igual. Você checa, então, yeah, é super. Então, tem uma cena, como te dizer, que é porque para além de tudo que as coisas como passar, né? E também por ter decidido que desisti, é porque no meio de tudo que ele escuridão, no meio de tudo que ele cena, né? Não tinha uma coisa, não tinha, né? O que como te chama, o que se chama big picture, como estou já até. Como tu é desde jovem, como tu é aquela cena lá. E linha, mas nem dizer, a pintura final. Né? Como tu é ali. Mas ali longe, mas longe, longe. Nunca, nem num terço de caminho daquele lugar lá. Botei. Botei noção de que você está naquela tela? Não tem. Não tu é aquela tela. Aquela tela é claro. Ele é clarinho. Não te pode dizer bem. Não te pode dizer bem. Mas é, minha grande tela. E me sentou no anfiteatro. Estou a um concerto de orquestra, magnhas música, que lá é minha big tela. E que lá que me estou a minha barba branca. Até que lá que me estou a. Mas para eu chegar lá, mano... Com perna cruzada e um cachimbo. Talvez, né? Talvez um cachimbo. Não sei o que tem lá. Um charuto, perna cruzada. É próprio que lá. Está cool. Mas que lá que é aquela coisa que tu é desde jovem. Vou ter que como tentar explicar aos meus familiares, mas... E então uma frase que é do meu... Não sei se ele é do meu, mas... Na altura com criar, né? Diz, é o único espectador de boa visão. Boca te pode dizer, boca te pode mostrar ninguém. Uma pessoa, o máximo que ele está a dizer, ele diz, ah, ok. Boca, ele que te toia o que vou te toia. É nunca. Verdade. Vou é o único espectador de boa visão, então por isso vou te correr atrás dele. Que vou te toia, mal tens que te toia, porque isso que te tem de boa. Então é dizer que as coisas que é um dos maiores combustível dessa carreira é ali, que mim toia aquela lá. Até, então é minhas cenas, como por exemplo, em querer ser um músico de classe mundial, mas não bom músico de classe mundial, que talvez com um voltão músico de classe mundial, na minha concepção, o mundo talvez te dizer que o homem tem a pior face. Então aquele músico de classe mundial é de meu. E não o que o mundo estou a como um músico de classe mundial. Dou-lhe uma coisa que te leva para mim. Vou até um santo dizer, não, quando tiver como dizer, mano, deixa eu um músico, a mim que te para mim que dizer, foi um músico de classe mundial. Há dias, Mamaira, aconteceu um santo, foi na Londres, na Barbican, que não houve um autocar lá, ele fazia um story e me estava a tocar. Que coisa apanha-me assim, de tal maneira, porque nunca estava tu viu um menino te tocar. Dizia, mas a sua lima te lembra dele. Sim, vou te lembrar dele quando era menino, que botava o ouvir que esmoço te tocar. Botava ouvir que ele som maduro, másculo, também. Vou dizer, poxa, um menino tem que tocar assim. Mas hoje vou te ouvir e boa que te está a tocar. Dizia, uá, de repente não é aquele menino verão. Dizia, mas, olha. Interessante. E agora? E agora? E agora? O que é que eu te faço agora? Verão em mim, no hotel, aquele concerto foi um dos melhores concertos que eu vou fazer. Me perguntei na cabeça, sim, e agora? Acabou de sentir essa maturidade. Acabou de sentir que vou virar um. Agora, vou querer continuar a nadar? Que está tudo bem, hein? Ou vou querer mergulhar para espiar o que é que vou ter mais?
Quem que é George lá de fundo, né? Aquele George que tem aquele tesouro lá de baixo. Botei que tudo grandes músicos tinham a oportunidade só ficar lá onde é que estavam. Que tinham um ponto de excelência, né? Que eu podia ficar lá. Mas resolver para mais e por exigir singular. Até. Então somamos que estão ali e me dizem, não, me querer mergulhar. Me querer baspiar o que esse George tem para oferecer lá de vós. Me querer continuar a estudar mais, de dedicar mais para me espiar o que tem mais. Até. Isso foi incrível para mim, ter essa revelação. Né? Então, e sabe-me, quanto mais me prende, mais me te reconhece, mais me se prende. E o que é curioso para uma pessoa, se pode olhar para George e falar assim, ou George, desculpa, pode olhar para boa e falar, já sabe tudo, já sabe o suficiente, já sabe mais do que tudo para fazer coisa que cresça. Já toca com Mayra, já toca com George, já toca com Slow Jay, com Fatu, com Hilar, mas na boa visão, na visão, na perspectiva pessoal, que você tem boa visão, se você falar para alguém, sou boa que está com boa, que espectador de boa visão, você hoje está falando assim, me já prende tanto e quanto mais me prende, mais reconhece, mais me prende. Yeah. Você checa? Amor, tipo que está abre compartimentos na boca cabeça, você está falando assim, uaba, vamos fazer aquela nota ali, vamos fazer aquela coisa ali, sabe? Espera, se leva para outro nível, se experimenta um viola de 6 cordas, de 7 cordas, você checa? Dois bocas, tipo, dois pescoços. Você checa, então, tipo Slash. Você checa, tipo fosse um solo de November Rain, de Slash. Yeah, Michael Lavery, mora vou te dizer. Esse curiosidade, esse menino que pode morrer no meio desse processo de aprendizagem, porque tem um bocado de coisa. Tem um bocado de coisa para aprender. Olha, até data de hoje, tem coisas que meus colegas aprenderam quando estava a aprender a tocar violão, que hoje não te aprendeste. Isso é para boia. Né, para aquele busca, né, de perfeição, né, mas sim aquele busca de mais melhoramentos, para conhecer mais coisa. Porque, não te falar, por exemplo, te mando esse exemplo da Mayra, de 4 concertos, verão digressão, de 1 digressão, verão disco. Isso é possível. E foi nos dois. Nos dois. Só é possível quando bota a buscar mais. Yeah. Eu podia ficar naqueles 4 concertos, não era? Mas não decidi que não tinha que buscar mais. Tanto me quanto Mayra, né? que é um artista que tem nem como descrever, né? Um artista que ele é um artista que muda com a ver geracional, mané. Ele muda a geração. Hoje, tudo cantora, vou dizer, cantoras, dizer, Mayra Andrade. Porque o João é um horizonte. Já é um caminho. É possível. Mayra torna isso possível para muitos cantores. Até músicos que aprendem nesse trabalho. Moda a mim, nem moda no estudo. Nem é incrível. Tem aquela referência lá, você? Como tem um Mayra, como tem um George, moda boa, que tem um puto que sou essa. Fala, pô, um dia critica nível de George. Um dia canta e critica nível de Mayra. É tão importante, tem aquela. Na nossa cultura, não tipo estrangeiro, coisas perto, alguém bata conche, se uma boa foi a senhora na Boa Vista ou na foi na San Nicolau que ajudou, que ensinou toca. Ah, pensar que ele está bem de ali. Não está fazendo, é? Não está andando aquela coisa ali de um riba para o outro, pá. Mas antes de terminar, antes não pega na quem é que ensinou toca. Que lugares que eu vou com Mayra que eu falei assim, uau! Oh, mano, sei ali aquele país ali. Tem 3 lugares que marcam nas 2 digressão. Um é Union Chapel, Londres, onde eu não gravar disco. Curiosidade, mim nunca sabia. Mas estava a ser gravado. A disco, mas sabia que estava a ser gravado, mas não te gravar tudo concerto. Mas quero que ele está de boa volta a um disco. Um subes only. Quando me ouvi aquela coisa, um que vi só um cenário, me ouvi a história. Uma é a história passando para frente. Uma é tudo que ele não desistir. Para ele é uma coisa normal, mas para mim não. Para mim, não sei, mano, o que que ele teve que braçar um gajo para confortar, porque me estava mesmo. Eu,
que é que me te faz assim, man? Yeah, o que alegria. O que cena de passar tudo que ele afronta, passar tudo que ele vale, para hoje para chegar ali, para virar para dizer assim, olha, esse trabalho ali sim, é meu, ele é meu. Mas aquele artista que não te considera number one de Cabo Verde no mundo inteiro. Então para mim é um, é algo que te preenche a minha vida e que não te verá na marcha, não dizer que eu só desisti. Não dizer, inteligente é aquele que tem a oportunidade, a dificuldade como oportunidade. Boca de poder, subir uma escada em linha reta. Escada é degrau a degrau. E às vezes botou-te uns degraus desse tamanho, grande. Então não importa. Ok, então não te espanhe, não te mesmil. E aí, quando vou subir, vou dizer, moça, é mó daquela coisa, vou dizer, poxa, me muda, mais inteligente. Porque um subiu um degrau grande. Um passou uma dificuldade grande, aquele próximo, mano, já vou-te bem mais forte. Então, dificuldade é aquele que te volta a vir interessante, é aquele que te fazer a dinâmica do caminho. Dificuldade é a curva, né? Que é linha reta, boy, é linha reta. E não te sente sensação de emociona e crê chora e mesmo chora naquela posição lá para morrer? Tipo que botou hoje a cabeça mais novo e botou gostava de falar para ele. E dava ele um abraço e falar, yo, você não é caminho certo. E coisas, velho, até a gente emociona para morrer. Tipo, botou hoje coisas que botou passa e coisas que está acontecendo na vida como criança, como jovem, como adolescente, que botou me super duro, mas que ninguém até entende, mas que bobo sabe coisas que você crê, que você tem noção mais ou menos. E como adulto, como pessoas que você é hoje, botou hoje, botou volta para trás, botou falando, gostava de ir à minha cabeça um abraço. Então, Flávio, para plantar algum semente, para falar. Tipo, continua, acabou. É isso mesmo. Você checa, é coisa, aquela coisa que você está pensa. É aquela. Yeah. Então, pá, eu mas é que lá, não tens oportunidade agora, até? Para virar nós, para dizer hoje assim, ué, poxa, não passa mal. Não aprender coisas. No que me parar de pontear a dedo. Que espiar um culpado, dizer, nem que é culpado, que te existia um culpado, te existia vida, te existia viver. Boté, vida pressupõe isso. Boto estou toda hora nessa onda. Hoje boto te rir, amanhã boto chorar, boto flipote, boto zangote, tudo desde é te passar para boa. Agora, vou saber que maneira que boto te achas ali dentro da boa. Boto te passar rápido, boto te passar devagar. Então, vida pressupõe um estado ali. Estado ali é sapo afronta, mas tem um custo. Né? Tem um custo. Não estava a te falar a minha mãe sobre isso. Minha mãe, que é um dos meus maiores inspirações. Né? Dizia a mãe: dizia, uma coisa que eu descobri é que o importante é estado ali. É que tem gente que eu não vou dizer, ah, o importante é estado ali, mas quem dizer, poxa, vou te espiar, vou ter dois. Pera, dois. Temos dedos. Vou ter tudo enquanto. E tem uma pessoa que tem e que te sabe que é porque ele tem ali. Então não é acerca disso aqui, né? É acerca de estou ali. Não menciona um bocadinho a pessoa que foi responsável para bobo prender toca, quem que ensinou toca já agora? Robi Brito. Exatamente. É um tocador também, um guitarrista? Guitarrista. De Quilha? De Boa Vista. Boa Vista, ok. Exatamente. Minha... Que é a primeira vez com o né? De primeira infância, né? Dizia, mano, me queria aprender a tocar violão por causa de um retiro de igreja com o pai, compreender tocar uma música e que lá foi a resposta. E que foi, vou-te ver ser esse? É isso. Dizia, o que é mim? Quando chega na casa, maluco, te dizia, mãe, não é um violão ali dentro. Um dele. Dizia, filhão, vou estar doido. Dizia, não, ali tem um violão, ali tem um violão. Menina, agora, dizia, não, ali tem um violão. Bati, encontrei aquele violão, mãe. Barra, já acorda. Depois, barra, Robi, dizia, não, diz não, bate o dia. Para o manhã, logo cedo com aquele na porta. Para sentar para poder. Na duas semanas, não estava com sequência de morna, mais ou menos. Tudo insisti, não tinha cola na dedo. Tanto que me estava a bater na porta, era assim. Então, Robi, me considerar ser o autor desse livro. Ele disse,
nunca poder falar nunca de George Almeida sem falar de Robbie. É impossível. Até. E dois autores, um é óbvio, né, quem é a mãe, né, que dá-me luz, dá-me vida e que apoia-me. Minha mãe é minha mãe, ele é foda, mano. E que lá me dizer, um chance de declaração ali para ele, né, que me dá uma tia, minha mãe. E outro é Robbie Brito. Nunca pude falar de George Almeida sem falar dele, que ele dedica a ensinar-me a tocar violão. E é que as pessoas que ainda me devem homenagear até fim. Até fim da minha vida, é aquele gajo que me te homenageia. Dizer obrigado, sem boa, era outra história que me estava ali de contar, grinha assim. Naquele capítulo que o Watch chama-se do livro? Livro que o Robbie começa? Introdução. Página zero. Página zero. De que jogo? Página está para frente. Nossa, bom, pô. Grande surpresa. Moçada na praia, Fatuja que tem, Jugas, coisas começam a acontecer, Jorge acontece, Mayra já acontece, coisas mais que vem acontece. Slow? Slow J. Que ali na Portugal. Exato. Que foi, buçava na Cabo Verde, buçava na praia até viver, mas... Ah, sim. Pronto, quer nem dizer, mano, é que me para ali na Portugal, né? Olha, uhum. Pronto. E que é uma referência quando fazer que um bem ali por causa do Escalema, né? O Escalema okay. Trazemos na 2020. Que ele já é sexto. Oi, Slow J, você está bata atrás. Slow J. Sim. Já não estava a te falar, né? Que, e Gugas, mais uma vez? Mais uma vez. Mais uma vez, te mando para um batocar meias na Cabo Verde. Mas já era aquela época de Covid, então foi cancelado. Mas, moda como dizer, mano, um senti como dizer, mano, é uma oportunidade. Vamos fazer um vídeo de Te Amo, mas tocou só no violão. Que hoje nunca nem sabia tocar aquele cena lá, tenho para aprender. Vamos fazer uma versão de Te Amo só com um violão só, de fazer acompanhamento e solo ao mesmo tempo. Então, criar aquele cena, um pai, um polo, calama de agosto, escutar, escutir, pode seguir-me. Aquele manager, logo de falar a mim, dizer, moço, não te espera um guitarrista X, Y, dizendo, então não, é para agora. E pronto, é que trazemos para... O Portugal não fica 4 meses mais, né? Não fazer trabalhos, gravações. Era suposto não ficar na banda, mas o universo que é Cris, né? Um sair deste, para fazer disco para Dio Madino, não fechar 1 mês na Terrugem, num casa, e num mês não fazer aquele disco para Dio, que é uma coisa incrível. E Madino já manda dizendo, te ganha prêmios já há muito tempo, né? Desde o Mundo Novo, ganha yeah. Prêmios Play. Dio não conhece desde aquele. New Yorkzinho, caminho é longe, tem que ir bem, já está nessa. Aquela música, não está sentindo ele, sai, um flapor. Chegando aqui, tive muitas portas abertas, estamos assim, um tocão, fazer um concerto, Mana Moura, que é um grande nome ali de Portugal, como fazer um concerto, era para ficar nesse projeto, mas documento, cachá. Mas vamos fazer um concerto, mais na Altice Arena, e agora, finalmente, né? Mas para, pô. Ana Moura também é um grande nome, cara. Finalmente, mas a outra fala Ana Moura. Ana Moura é um grande nome no cenário artístico ali na Portugal, man. E na Altice Arena, ainda por cima. Exato. Não fazer ali. Foi um de que cenas mesmo satisfatório, né? Para mim, que gravava no Vizinho, ele conchia-me num salinha, né? Não está num salinha. E tinha saído esse single que é Andorinhas, né? E não estava lá. Tem que tirar o pé do chão. Exatamente, yeah. Exatamente. Yeah. Não estava lá, não estava trabalhando com um artista que é Marie Minette também, que é um francesa. Não está nessa casa, está chill até. E de repente, de lá que viu lá, eu disse-me assim, você vai tocar aquela música Andorinhas? Eu disse, não. Dizer, poxa, que pena, vou aproveitar que a namora estava ali, estava fazendo coisa. Eu disse, mas pera, não quer dizer, porque ela é um problema. Né? Apanhar o telefone, pôr no YouTube, pôr no vídeo. Dizer, desliga o telefone, vai começar a tocar, vamos fazer uma introdução. Ele canta aquela música, estou com um acompanhá-lo até fim, sem nenhum barraca, né? Tocar. E agora, para mim, aquela coisa lá é normal, me de Cabo Verde, mas não outra música e duvido. Mas para que esmagas... Nunca conheci a música. Não. Pai, põe no YouTube, vou põe no vídeo, vou toca. Sim. Vamos dizer, ok, as coisas ali, assim, fora de coisa.
no ba no tocal. Então que gente lá naquela sala fica assim. Você pera, pera. Uá. Ele disse, mas em 2020 essa música ele sim. Tá bom? Então, ele disse, não, esperamos. Então lá tipo ele está um interesse. Mas ele disse, não, interesse gajo, não. Nem a banda. Nem a banda. Vou receber proposta logo depois daquele dia para entrar nessa banda. Logo para entrar na banda? Para entrar na banda. Na banda para fazer turnê com ele. Qual é que foi problema? Naquela altura eu nunca tinha documentos, então nunca pude entrar, mas que não fazia tio coisas, não fazia na revista francesa me acompanhar a namoro, na coisa, ou num videoclipe de seu, ele começou a te chamar para dar de coisa, até para esse concerto da Altice Arena, como ele é um cantor e que gosta tio de música de Cabo Verde, então ele te chamou para um bar acompanhá-lo naquela banda como um músico que representa Cabo Verde. Certo? E foi uma experiência enorme, gigante. E botou hoje, mas que tem nada a ver com, para morrer, às vezes, aqui no teu hoje é nosso país, aqui no teu hoje é talentos de nosso país, no Tátia sempre, mas aquele que está vindo de fora é melhor. Para morrer, cima aquele alguém que botou hoje é uma grande referência na Portugal, na América, na França, por ser um grande nome mundial, botou também por ser um grande nome mundial, você? Boa de hoje, tipo, cima tem, sei lá, um Slash, ou whatever, ou um Jimi Hendrix, a boa de hoje também, você chega. Então, às vezes, não tem, que tem nada a ver com o talento, que tem nada a ver com capacidade. Às vezes tem a ver com aquela pessoa se ela entra na portas ou na palcos, que bobo que você entra. Mas se bobo por lá, você também vai conseguir fazer aquele trabalho. Você checa? Então, de nossa posição também, não tem que valorizar o que ela de hoje é de falar assim, não, não está mal aquele representante ali. Ele é Cabo Verde também. Exato. Isso é uma coisa que não tem. O problema de reconhecer o que é que Cabo Verdeanos de fazer ali fora é uma coisa impressionante. Cabo Verde hoje em dia é mundialmente conhecido, até por tudo, né? Pela cultura, pela arte, tudo, pelos recursos humanos que ele te oferece. Não tem gente lixada na tua área, né? Yeah, não tem Cabo Verde. Não digo bem, eu botaste um Cabo Verde na carbo de qualquer coisa. Exato, é incrível. Botou-te a cirurgiões na América que Cabo Verdeano, botou-te a... Tem um rapaz que tem um laboratório lá na América que sem nome. Estava a Dubai, botaste a Cabo Verde na tua coisa. Então, aquela... Então, aquele cena assim foi muito, muito gratificante. A namora. Aquele a namora lá. Né? E depois... Foi depois que vem a Slow J? Sim, agora vamos a Slow J. Slow J. Ministro, aparece, ministro. Só faz uma vez início, nos até chega na Slow J, ainda nunca chega a Slow J. Slow J foi também, na 2023, minha maior surpresa, que a mim que estava a te contar mesmo, né? Que o diretor musical te chamava, ele te põe aquele bolguinho atrás da orelha, ele dizia, George, bota disposto para tocar uma um tal artista com que poder dizer nome, não. Ele fazia um suspense grande. Mas ok. Quando ele conseguiu convencer Slow de entrar na banda, que ele bem dizia que era Slow J. E mim que a Cris nem acredita. Que Slow J é um conchelo na Terrugem, de fazer disco Badiu, que tem uma música Madino, que é Esquinas. Mas eu fui lá que não conchei, mas nunca tive interação. Então ele que está conchei. Mas esse diretor está conchei, ele te acredita tio em mim, que é João Caetano, que é uma pessoa do coração. E que diz, é que Frana se lhe diz, guitarrista que bota te mexer, e aquele moço lá assim. Acredita em mim, é aquele gajo lá. Ele diz, pronto, não te levar, vamos fazer um ensaio, vamos fazer dois. Depois eu comecei a te trazer ele de hoje, para aquele trabalho, e lá ele dizia assim, num dia de ensaio, ele virou em mim, ele dizia assim, agora me entender porque que João Caetano dizia que é bom. E é um orgulho até, por não te falar de Slow J, que as Only não fazer dois Altice Arena, dois Altice Arena, eu, aquele coisa lá foi histórico quase. Sabe, histórico. Com esse álbum ganha aqui, o melhor álbum, e ganha um prémio qualquer, não se lembra direito mais. Sim, ele bateu um recorde de na estreia, álbum mais ouvido na estreia. Mais ouvido, e ele é um gajo incrível, como te dá teu props. E a família Slow, que te acolhe, é quem é a Mónica, como te dizer,
que é uma coisa que estava bem dizer ali acerca de nós homens, tudo nós não temos um clube dos homens, né? E que lá é um clube dos homens, é que está colhendo, que não pode ser parvo, não pode ser tudo, que não está na meio de companheiro. Então a família slow é um clube dos homens, é uma família secundária, né? Que te acolhemos, que não te lida fazer turnês e que te... Não, é incrível hoje esse bom progresso e ao mesmo tempo sabemos um gajo comum de Cabo Verde, você é? E ao mesmo tempo, tudo que os nomes ali que eu convivi com ele é como que usam de tudo ali que é, você é? Você está naqueles circuitos lá que o Bupurica sabe ou o Bupurica está mostra, mas você está lá dentro. Para mim, o nome é um nome que já hoje e já houve em muito lugar. A mim, já ouvi o nome tantas vezes antes, sem conhecer o rosto. Me é bem recente, tipo há um ano, que me olha a foto, que me olha o rosto, não um palco, junto com... Mano, sempre estou vivo assim, George Almeida, até que antes não está fazendo confusão, alguém está falando, George, guitarrista. Tipo, tá, sempre que ele usa lá, então, que ele usa bem fica na mim, tipo, depois passa... Quem que é George? Mas eu imagem. Então, que é George? Depois, George Almeida. Eu falo, ok, isso é fixe. Você checa, ou seja, um coisa você está perseguiu, um legado você está perseguiu, para coisas que você está fazendo, não para coisas que você está mostra. Você checa, que você bata por si, bata por si, pessoas está bata com isso, fala, oh, Steve na banda com ele, oh, Steve na, junto com o mar, ah, ok. Ah, Steve, calma. Gajo ali então, em todo lado. Quem é aquele gajo ali? Então, tem feito um trabalho incrível. Então, para isso, acho que foi uma conversa produtiva. Tinha pessoas que sabem empreender, tinha coisas. E boa uma pessoa que merece o mérito para coisas que você faz. E embora, lá está, cada parte, para morrer, você está toda hora, está põe nas redes sociais. Mas tem sido uma coisa incrível. Por isso, agradeceu para o ter estado ali. Me que te agradecer, man. Primeiro te agradecer por esse programa incrível. Que para mim, assim, podcast de um coisa, ali sim é outra coisa. Boté, ali é um estado elevado do podcast. E te dá voz a pessoal para falar sobre suas experiências, principalmente músicos, é que tem tanto para dizer, como já aquela parte moda que vou dizer que nem tão ligado assim. Bom, vou te trazer para poder falar também, que tem coisas para dizer, teu ensinamento, teu experiência. Yeah. Por isso, te agradecer de fundo de coração esse convite e para vou continuar com força, mas já vou também atingir um outro level desse converso. Pai, aquele que terá entusiasmo e aquele que terá vontade de falar com pessoas, de trazer mais pessoas que têm uma boa história, que está a ser interessante, mais do que propriamente ser conhecido, é ser interessante. Que até importa se bobo tem 2.000, 3.000, 5.000, 1.000.000 de seguidores no Instagram. Tem que ser interessante. A mim, aquela que gosta para morrer, não está presa sempre para cozer aquela pessoa pode trazer para pessoas que estão na casa. E nunca faz, é que vou. Nunca faz. E foi uma conversa, sabe? Não teve altos momentos mais calmos, momentos de riso, momentos de lágrima, vou fazer um emocional assim. Mas, tem umas perguntas que ainda fazer sempre antes, no episódio. Boi feliz? Mim, é, feliz. Amor, que boi feliz? Por um estado de viver, minha sonho, que é ser músico. Estou a viver ser músico, outro, porque eu tenho uma filhota bonita, né? Minha filhota, e outros, como tenho este companheiro, então me é feliz, e eu me viver, o que é lá? E eu me li. Isso é vivo. Já. Yeah. E tenho um propósito. Já. Yeah. Um propósito, uma convicção. Com dois remos na mão. Com dois remos na mão. E que malta está tudo para trás. Que é onde é que um bem as malta está. Onde é que um diga, isto te diga a mim. Que é o importante é companhia, né? Que se vou chegar lá, vou só... Que te valeu, mano. Mas quem que vou te comemorar que é aquele sano. Exatamente, que tem assim tanto piar. Que pergunta que eu gostava de vou fazer, que nunca vou fazer? Ou que pergunta que eu gostava de responder, que nunca vou fazer? Nossa, graças a Deus, foi sempre uma pessoa que consegui exprimir. Devido problema com o TIF, né?
minha depressão, que foi um coisa com gachal, um falal, que uma mulher que me disse assim, não, solução, eu vou dizer pessoas que vou ter. Porque dia que joga a cabeça boa, a gente se diga na boa. Então aprendi a exprimir a cabeça, mesmo sabendo que aquele lá que depressão de fazer, porque pouco te exprimir. Mas me exprimir, me dizer, me falar na boa, me dizer, ué, não tem que a condição para dizer, boi, amo. Vou dizer, espera aquele que te direito. É, mas nem botar. E a vou salvar uma vida. Então, é aquela, como te dizer, por isso nunca tenho, sempre não falar, pode é? Então nunca tenho um cristal. Continua. Eu vou continuar. Está parece, pá, está parece-me realmente, vou ter o coração no lugar certo. Me pode-se enganar, mas é aquela que não te sente. É aquela que está hoje, é aquela que não te sente, mo, e pessoas está a falar de boa. Pessoas a quem fala é hilário. É dificilmente uma pessoa fala de que luto, de que forma que fala e está completamente falhado, completamente nada a ver. Por isso, quinhos amizade tá continua forte si, e que você continua tá trazendo muito mais orgulho para a nossa terra, como um guitarrista, como um artista no geral também. Por isso, obrigado. Muito obrigada mesmo. É isso, meninos. Foi mais um episódio de Converso. Na semana manhãs curta foi Jorge Almeida, um grande artista, e se manhãs hoje ali para conversas que não teve, um grande ser humano também. Obrigada, Carlos, por essa grande oportunidade, por esse grande momento que tive ali. Foi incrível e, meninas, a gente sabe, toda segunda-feira tem um novo episódio de Converso. A gente segue na todas as plataformas digitais, na Instagram também a gente segue Converso, Spotify, enfim, a gente sabe. Até a próxima. Eu, melhor entrar e melhor sair aí hoje. No bem. E eu segui Jorge também, na todas as plataformas: Instagram, Facebook.